começou a dar um nozinho na cabeça. E aí vem aquela vozinha maldita na sua cabeça dizendo: meu Deus, isso é muito difícil, não é para mim, eu não vou aprender. Quem aqui tem essa vozinha maldita na cabeça, manda ela embora. Fala: eu tô com a Elisa e eu não deixarei você me vencer. O segredo da matemática das letras em francês. Por que que a língua francesa, muitos de vocês acham que é uma língua difícil? O que acontece? Porque quando a gente junta duas vogais, geralmente o som não vai ser como em português, por exemplo. Se eu vejo a palavra oi em português, eu vou pronunciar a letra O e a letra I, e eu vou falar oi. Agora, se eu vejo isso em francês, o som não vai ser de oi, oi, não vai ser assim. E aí é isso que dá um nó muitas vezes na cabeça de vocês. Mas eu vou começar com sons mais simples. E eu vou escrever aqui os sons que fazem parte da matemática das letras. Na verdade, as letras que compõem a matemática das letras. Por que que eu chamo de matemática das letras? É porque a combinação entre letras diferentes produz um som diferente que não é das letras avulsas. Não é assim, 1 mais 1 igual 1, 1. 1 mais 1 igual 2. Não é assim na matemática? Então, em francês, acontece a mesma coisa. Por exemplo, só a letra A se fala A, exatamente igual ao português. Só a letra U, aqui ela é um pouquinho diferente, se fala U, U. Então, eu poderia pensar, então, vou falar AI. Não, só que eu não vou falar assim. Sempre que eu encontrar a U, eu vou pronunciar O. Saiba que o nosso próximo desafio é saber que quando você encontra E, A, U, o som também será O, idêntico ao som anterior, que também pode ser escrito O, a letra O em francês. Olha que doido, tudo isso tem o mesmo som. Uau! E outra, se uma palavra terminar com OT, tem som de, adivinhem, O. Olha que maluquice que é isso. Então eu tenho inúmeras formas de dizer o mesmo som. Eu pronuncio O, mas eu posso escrever AU, EAU, O ou OT. É isso aí. Só que, aí vocês se empolgam, né? Tudo é som de O, em francês é tudo som de O. Só que não. Na hora que eu encontro OU, opa, não é um A pertinho desse O. O que tem? Tem um U. O que eu faço com esse U? O que eu faço, Elisa? Aí vocês ficam desesperados, né? O que eu faço com esse U? Bom, OU. Será que eu falo OU? Não, você não vai falar OU. Você vai falar U. Quando eu coloco o som entre colchetes, é o som em português. Por enquanto, eu coloquei várias coisinhas aqui, várias histórias, mas eu vou colocar palavras. Porque a gente sempre precisa aprender coisas on context. Em contexto, se eu não aprender em contexto, o que acontece? Eu me perco, porque eu não vou lembrar tudo isso aqui. Então, vamos a exemplos. Por exemplo, eu falo show, eu não falo chaud. Eu falo show. Bora afastar o fake, francês fake da nossa vida. Show. Eu falo fo. Eu falo animo. Né? E aqui você já começou a perceber outro ponto. Olha que doideira. A letra D no final da palavra não tem som de nada. Eu não falo. Pus ela em vermelho para você lembrar. A letra T no final da palavra não tem som de nada. Eu não falo. A letra X no final da palavra não tem som de nada. Oh! E aqui, então eu não vou pronunciar cada letra, sabe? Eu não vou falar child, eu não vou falar fault, eu não vou falar animals. Eu vou pulando algumas letras que não tem som e eu vou juntando e grudando algumas outras letras que vão ter um som combinado. No caso aqui que a gente viu, era o AU. Eu fiz de propósito de colocar palavras diferentes com o som AU. Né, com a grafia, a matemática das letras, a U. Mesma coisa, como eu disse para vocês, quando tem EAU. Inclusive, só EAU é uma palavra em si, que significa água. Ó, EAU. Então, EAU, falei que fala O. E água se fala, então, O. Se você quer água, você vai falar em francês: je veux de l'eau, s'il vous plaît. Vamos para a frase. Je veux de l'eau, s'il vous plaît. Eu quero água, por favor. Pronto, você já não vai morrer de sede em francês. Você já aprendeu a falar esta frase, já solucionou sua vida. E aí você já viu que aqui, ó, apareceu o nosso amiguinho. O, o, o.
tá? Mesmo som. Ah, uma palavra que tenha o mesmo. Ah, vamos usar uma palavra que todo mundo gosta? Chocolat. Chocolat. Ó, duas vezes essa letrinha aqui, o, que tem o mesmo som. Chocolat. Angato. Opa, faltou o acento. Angato o chocolat. Por que que eu gosto dessa frase? Olha, tem todas as formas da gente escrever o som o nela, né? Angato e au. O, au, chocolat. Então, a gente tem as três grafias. Quando eu quero um bolo de chocolate, eu nunca mais esquecerei que bolo de chocolate tem três vezes o som O escrito de formas diferentes. O que me lembra e me prova que os franceses são muito doidos, mas que eu amo aprender francês. E aqui uma palavra de exemplo é a palavra mo, que significa palavra. Não é amor, não é mo, é mo, amo, uma palavra, palavra, voilà. Ah, a gente viu todas as grafias de O e a gente tinha visto a grafia de U. Não é U. Aqui, só a letra U em francês, ela vai ter um som que não existe em português. Que na grafia da pronúncia, da fonética, se escreve assim, Y. E você pode imaginar também que ele é escrito assim, ó, U. Eu vou deixar assim, tá? Pra você lembrar que é U de biquinho. Como que eu lembro? Esse trema, esses dois pontinhos que eu deixei em cima, imagina que eles são seus dedinhos encostados no cantinho da boca e você faz assim, ó. Biquinho. Brinca de assoviar e pensa que é essa boca do assovio que você vai usar. E imagine que você esteja falando um I, só que não vai sair I, porque você está fazendo biquinho. E para fazer I, eu tenho que fazer um sorrisão. Agora eu vou fazer U, U, U. E nisso, você faz o U do francês. Só que o U tem o som do U em português. U, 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 U. Prontinho, resolvemos esse problema. A letra E em francês não é E. A letra E em francês é E. Como que eu faço esse som? Som que não existe em português. Como que eu pronuncio isso? Eu imagino que eu estou fazendo a letra O. No entanto, o que eu vou fazer é deixar a minha língua encostada nos dentes de baixo. Faz O, na verdade não é O, é O, O. E encosta a pontinha da língua aqui atrás, ó. E, E. Faz boca de O e deixa a língua encostada. Aí vai sair o som do francês. E. E quando eu encontrar eu, Elisa, eu vou falar eu. Não, não vai falar eu, vai falar eu também, igual. Mas se tiver um R, aí eu vou falar a. E aqui o Emerson Douglas, que falou da palavra sir. Olha que interessante. E ou eu tem o mesmo som que eu escrevi dessa forma para você lembrar que é um O com a língua encostada nos dentes de baixo. O segundo, E-U-R, er, er. Eu vou ter que dar arranhada no R mesmo, tá? Mas eu vou fazer uma boca como se fosse um A. E aí eu vou tentar falar O com a boca de A. E eu sei que isso tudo parece muito doido pra você. E que você talvez tenha vergonha de tentar fazer. Mas quem não arrisca, não petisca. E quem não fala, quem não tenta, quem não erra, não aprende a pronunciar na língua francesa. Se você tá aqui, é que você quer pronunciar. Então, bastou aparecer um R aqui no final que esse som vai sair mais aberto e vai sair exatamente igual a uma letra que não existe em português, que é esse O grudado com um E, tá? E que normalmente vem um U depois. Então, esses dois aqui vão ter esse som de e, inclusive, eu vou deixar a grafia desse OE. Aqui, no caso, vai ter um R, né, no final. Aqui não necessariamente, mas em geral vai ter também. Por exemplo, eu vou pôr palavras, né? Para vocês lembrarem com as palavras. Vamos lá? Tu. A gente tem a palavra tu. A gente tem a palavra rue. Olha o E aqui no final que não se pronuncia. A gente tem a palavra jus, suco. Também o S aqui não se pronuncia. Aí, ou, ou a gente tem palavras como vu. O S não fala. A gente tem a palavra fu, louco. A gente tem a palavra, sei lá, lour, pra só vocês verem que pode ter outras letras depois. A gente tem a palavra nu, a gente tem a palavra voulez. Lembrando que muitas vezes a última letra
Nosso pronúncio, tá? Não se pronuncia em francês, tá? S, a gente já tá vendo isso, ó. Você tá vendo se repetir. Tá começando do zero, mas você tá começando a ver que tem alguma coisa aí que a Elisa não para de repetir a mesma coisa. E é nessa repetição que a gente vai aprendendo. Aí a gente chegou no som do E em francês. A gente falou que é boca de O com os dentes, com a língua grudada nos dentes de baixo. A gente tem a palavra je, me, te. A gente tem a palavra fe. A gente tem a palavra V, que nem a música das artes. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Lembra dessa música? Então, essa música da cantora Zaz é com esse verbo aqui, eu quero. Tá vendo? Mesmo som. Este som aqui é E, E, E. Tá? E aí a gente tem peur, fleur, medo, flor. Apareceu o R, eu vou abrir esse som. Vou ter que abrir minha boca como se fosse falar o A. Fleur, peur, mesma coisa quando eu encontrar a palavra sœur. Sœur significa irmã e cœur significa coração. Olha quantos sons a gente já aprendeu, hein? Aí, o que, que acontece quando eu encontro A com I? A com I vira E ou E. Depende do que, Elisa? Depende do sotaque da região. E depende da palavra também. Eu vou dar exemplos, tá? E EI vai sempre virar E. Aqui, por exemplo, a palavra pena ou a palavra rena. Pena significa pena e rena significa rainha. Aqui, eu vou colocar as palavras je. Ó, eu sou do sul da França. E aí eu falo je, je, aberto. No, na região de Paris e mais ao norte, as pessoas falam je. G. Então, você pode falar de uma forma ou de outra. Você escolhe. Você quer ser mais de Paris ou você quer ser mais legal do sul da França? Zoeira. Mas você escolhe como que você quer falar. Agora, quando começa com isso, com aí, eu vou falar é, gema, por exemplo. Gema, gema, tá? Gema. Eu amo. Gema. O que mais que a gente tem? A gente tem a palavra leite. Lé, lé, tá? Eu falo mais aberto. Eu sou mais do sul da França. Se você é mais da região de Paris, você vai falar lê, lê, lé, lê, ok? E aí chegamos ao OI. O que, que acontece com OI? OI é meio maluco. O som de OI é uá. Deixa eu fazer assim. Uá, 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 tá? O que é meio maluco é que está escrito OI, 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 e a gente fala uá. Ou seja, pronuncia exatamente duas letras que não tem nada a ver com a história. Mas é isso mesmo. Então, por que que chama matemática das letras? Eu chamei isso de matemática das letras porque isso vai te ajudando a lembrar. Lembrando ainda que é muito importante que você sempre tenha a palavra para treinar. Moi, toi, loi, foi. Nossa, pude um monte. Tá? E aí você vai descobrindo que existem muitas palavras. Eu vou colocar algumas aqui de desafio, tá? Essa aqui, por exemplo. Como é que você fala essa palavra que está escrita aqui? É, que mais que posso colocar? Essa é difícil. Ah, o nome do rio. Eu coloquei algumas palavras, na verdade, uma mini frase, tá? Tipo, para je t'aime, o som de E. Je t'aime. Como eu falei no começo de uma palavra, Flora, a gente começa com E. E, tá bom? Ó, aqui, se você leu, a gente fala assim, beaucoup. Por quê? Porque o P no final da palavra não tem som. E, a, U vai ter som de O. E o U vai ter som de U. E aí vira boku, boku. Aqui, fuá, nada a ver. Se escreve O, I, E e eu falo uá, fuá, fuá. Aqui, sen, sen, tá? Se escreve seine, mas eu vou falar sen, que é um som parecido com il fait chaud. Sen, il fait chaud. E aí a gente vai pintando as nossas palavras, nossos sons. Com tudo isso, você está aprendendo pra caramba formas de você falar francês.